É, hoje temos uma pessoa aqui, que vocês não estão ela... entendendo. é um. Fenômeno. Olha, amiga. Você Caramba. Tem ideia, amiga. Você ah. tem ideia dos números? Não, surreal, né? Não, parece que nem cabe na pessoinha que ela é, sabe? Caraca! <laughs> Nós estamos aqui é. com a Luara! Oi, gente! Uh! Sério, eu muito tímida. Por quê? Por quê? Porque gente? vocês são incríveis. Gente, sério, eu acompanho desde pequena. Oh. Porque eu comecei na internet com 10 anos, né? Uhum. Então, eu sempre fui muito antenada e eu sempre assisti a vocês. Eu acompanhei a Tatá, assim, desde o início do relacionamento também. E, tipo, vê ela na gravidez com a Bia, agora super fofa. E a Flávia, meu, desde o começo também, uhum. tipo, referência de blogueira. Então, assim, Ai, pra mim é tá sendo uma lindo. honra. E hoje você é referência pra gente, né? Total. Amiga? Quando a gente quer inventar um TikTok, a gente entra lá no seu perfil falou um, para o que a gente vai copiar. Uma coreografia. É, é verdade. Ai, gente, Você que bom, dança então, muito. Você sempre gostou de dançar? Então, na verdade, minha história com a dança, hum. ela é meio engraçada. Porque assim, eu sempre fui muito desajeitada. É, eu nunca me interessei pela dança. Eu sempre fui muito tímida, só até hoje. Mas a internet me ajudou bastante com isso. E eu nunca tinha nem feito uma aula de dança. Mas aí eu me interessei, né? Por danças mais fáceis, primeiro, não tinha nada a ver com TikTok, nem existia TikTok. E aí eu queria um conteúdo diferente para inovar minhas redes sociais. Tipo, porque tava super na moda, né? Você gravar vídeo com danças de música brasileira. E aí uhum. eu comecei a fazer aula todo dia. E eu comecei a perceber que eu tinha uma paixão na dança, né? Ah, você começou a fazer aula de dança então? Sim, eu comecei a fazer aula. Mas com 10 você anos. Começou no YouTube. Então, na não, verdade, no não, não, foi no YouTube e depois foi? eu fui pro o É porque no YouTube eu comecei, eu ainda não tinha muita fama, eu estourei mesmo no Musical ah. e aí isso trouxe é, público para as minhas outras redes também. Mas eu comecei, comecei no YouTube. Ah, então quando você fala de inovar os conteúdos, você quis inovar indo para outra outra plataforma? Isso, indo ah. para dança também, porque eu até os meus 12 eu não dançava. Gente, será que ainda tenho, eu tenho? A gente ainda tem jeito, amiga? Amiga! Pior que eu fiz dança a vida inteira. <laughs> eu não, mas, mas. o meu problema é dança de TikTok. Se você me mandar fazer uma. <laughs> a minha personagem dançava, gente. Eu fazia cena de hip hop. Eu sei dançar. Eu não sou tão dura assim. Meu problema é dança de TikTok. Eu então, sou. Mas é complicado. Eu lembro que no começo também, todo mundo foi meio que evoluindo, sabe? Porque eu tava assistindo meus vídeos e falava, gente, como eu era ruim. Meu Deus, ah, mas para. é que com a prática a gente vai evoluindo, né? Mas até acho que os passos eles vão melhorando também. No começo era tudo meio travado, sabe? Tinha, Eu tinha tô umas coisinhas começo. mais, mais específicas, né, de TikTok, era sempre tipo uma coisinha meio uh -huh. assim. Eu lembro que virou até Mas tipo, ainda meme. tem, né? Não, não que não seja até hoje, mas é que hoje tem muitas coreografias, né, tipo Sim. muito tá até mais elaboradas, né? tal. Antes era só tipo, Nossa, era, tipo, bateu o <laughs> Eu tô aqui com, com quase um colchão em cima de mim, que eu tô até com calor, gente. Eu até tirei aqui, tá quente. Ai. É então, mas foi uma, uma. Tipo, eu não sei, foi uma, uma febre, né? É porque Sim. no Musicly não era tanto ainda, né? Eu acho que, tipo, você foi realmente uma das primeiras. Então, no Musicly, é, acho que você não, não tinha a mesma proporção do TikTok, né? Tanto que eu tinha 4 milhões no Musicly, eu era a que mais tinha no Brasil. Que e wow. hoje em dia, tipo sei lá, a mais assim no Brasil, né? Nos Estados Unidos com certeza tinha gente que tinha muito mais. Uhum. Mas no TikTok hoje em dia brasileiro tem mais de 20 milhões, então assim, é outra proporção. Mas realmente o music ele foi aquele início, né? Tipo, na verdade antes teve o Vine, teve o Dubsmash, que são aplicativos que são meio parecidos, né? Uhum. Mas aí com o tempo foi evoluindo e o TikTok veio com uma força que a gente acho que ninguém estava esperando, né? Oh, você sabia Ai, que eu, há um tempo até um tempo atrás eu achava que o Music era o TikTok? Mas era, então, ele transformou então, é. no TikTok, Sim. amiga. Ah, então eu não tô errada. <laughs> não, é, mudou mas o nome, que foi eu isso? Sei? É porque realmente era mais dessa faixa etária. É, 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 eu ia falar uma abaixo da, da nossa, mas eu sou um pouco mais nova ainda. É então duas era... abaixo da minha, entendi, Flávia. <laughs> Puta que pariu. Amiga, eu, sou, eu sempre fui a mascote, <laughs> para. É por, eu vejo por causa da minha irmã. Minha irmã tem 14, você uhum. tem 16 anos, né? Sim. Então era o que minha irmã acompanhava ela Acompanhava muito esse é, musical, né? É eu não sei falar musical, sim. eu sempre falo música Então, mas aí o, o TikTok ele já existia também, eram dois aplicativos separados. Aí eles ah, fizeram uma junção, uma junção sim. Ah. e aí, né? Tipo, eles foram fazendo tipo uma transição. Teve uma época que o Music e o TikTok eles tinham o logo dividido, tipo, metade musical e metade TikTok. Ah. Pra eles irem introduzindo o TikTok com o tempo. Aí virou só TikTok. Gente, cadê? mas então é. Caraca. Ai, o condomínio não para de ligar. Gente, mas então você é... tá há muito tempo. Desde 2016, mais ou menos. Gente do céu! Tô chocada. É, eu lembro porque a minha irmã assistia num iPodzinho que a gente tinha. Então, realmente, tipo. É antigo. É antigo. Minha mas não tinha nem telefone. Tá, mas e aí? Aí você começou a fazer as aulas de dança, você falou: hum, vou levar. Para o pro TikTok ou pro Music, sei lá, então, teve algum você, época... alguma coreografia que você inventou? Você fala, essa é minha coreografia. <laughs> na época que o Music meio que acabou, assim, que as pessoas não estavam mais usando tanto, e aí ele tinha parado de se popularizar tanto, é, eu tive que ir para outras redes sociais. Eu não investia tanto no Instagram. E aí foi aí que eu me interessei pela dança, porque já que aquela febre de vídeos do Music, né, que era totalmente outra pegada, tinha morrido, entre aspas, né? A gente tinha que procurar um jeito de inovar então eu me interessei pela dança comecei a fazer bastante desse conteúdo pro Instagram e eu sempre fui muito é, travada mesmo porque era um estilo completamente diferente do TikTok então eu comecei com umas aulas de zumba na escola aí depois eu quis fazer uma aula particular em casa é um estilo meio fit dance aí depois eu me interessei por um estilo mais street. Então, assim, a dança, ela é muito ampla, né? Tipo, tem... Hum. Você, né? Tanto que você Sim. falou, eu sei um estilo, mas o TikTok é, é mais difícil. Então... Eu fui tentando de tudo um pouco pra ver qual que era minha, mais a minha paixão, assim. E até hoje, tipo, se você falar, vai, Luara, dança, eu não vou conseguir, porque eu não sou assim, tipo, eu não nasci com a dança no sangue, mas é algo que eu me esforço muito pra aprender. E é algo que eu gosto de verdade, assim. Nasceu sim, claro. Ah. Tem um vídeo da Luara dançando pra vocês verem como ela nasceu. Quem tá assistindo a gente ela gente não vai conseguir ver, vocês não estão entendendo. Muito obrigada. Né? Ah, gente... põe aí. Ela vive na minha For You. Aí, Olá. esse vídeo... olha. Sério, Quero depois ver. eu vou contar o making-off pra vocês. Sério. Olha aí! <laughs> Vai não olha, eu fazer isso. nasceu no meu sangue, amiga. Eu vou gravar um <laughs> vídeo desse depois. Tem que Sério? juntar eu, você e a Pamela Drude. <risos> <risos> eu o é Gente, eu sou muito fã. Sério, ela é perfeita. É demais. E olha isso. Isso é no Instagram? Esse é no 500. Ah, no TikTok? Mas acho que tá. Ah, não, você no postou Instagram. no Instagram, né? 533 é mil pessoas curtiram. Ô, Lu, você não faz aquela história de, de gravar a tela e postar sem o logo do TikTok? Então eu faço, mas esse vídeo, ele saiu com muita qualidade ruim. Eu tive que postar assim, tá, ah, tanto que tá entendi. todo... Né? Entendi, porque falam que não, se a gente posta com o logo, ele, ele flopa, né? Tipo, não, não entrega. Mas é, no seu é caso, que... não! Amiga, ah, 533 mil curtidas. <laughs> eu acho que ele entregou, viu? Eu acho que ele deu um entregadinha dessa vez. Essa dança... <laughs> Essa dança foi um desafio vou pra Vou eu mim. fazer isso, amiga. Meu vídeo flopa assim, ó. <laughs> com aquele logo do TikTok lá, o Instagram oh, fala, não, não, não. Aí vai a Luara. <laughs> fala do vídeo. Então, essa dança foi, tipo, um desafio pra mim, porque eu não tava acostumada, né, com esse estilo. Aí quando eu vi as pessoas fazendo, eu falei, eu não vou conseguir fazer isso, nem né? ferrando. Tipo assim, eu... né não acredito muito. Aí minha mãe fala assim: não, você vai conseguir, você vai. Aí eu fiquei ensaiando com a minha professora de, de dança, né? Ela me ela passou. Ela vai todos os dias nessa casa? Ah, não. É, umas duas vezes por semana. Ai, que legal. Aí ela me passou e aí eu fiquei treinando, treinando, treinando. E na primeira aula eu já peguei. Só que aí eu fiquei ensaiando mais. E aí eu gravava. Aí tipo, tá chegar essa parte tá ok mas não gostei tanto aí eu ia lá fazia de novo fazia de novo porque eu sou muito perfeccionista né então tipo eu queria então, que eu ficasse quantas vezes você grava para tipo sair o vídeo muitas olha às vezes demora demais até um onde que bobinho, eu demoro, tipo no mínimo meia hora para mais assim caramba o povo acha que é fácil né mas Cês... você vai ensaiando e gravando sim ah tá vocês sabem que eu fiz uma vez uma Publi? É... No TikTok, né? E aí, quem inventou a coreografia da Bendita Publi foi a Vanessa. A Vanessa Lopes. <laughs> a Vanessa também muito. Aí eu muito. falei pra Marca, eu falei, oh, gente, olha só, eu não sei dançar esses negócios. Eu juro por tudo que é mais sagrado. Eu fiquei do meio-dia, às oito da noite, tentando fazer a Bendita da Dança. E ainda tinha que lavar o cabelo na metade do negócio. Porque era Publi de Shampoo. Meu eu fiquei Deus. desesperada. Eu falei, olha, chama essa menina, né, por favor. Ah, pra eu tirar o celular da mesa? Gente, do não sei o que tá acontecendo. Tá Tá, tá Tão tipo, então, meu número Ô, gente, tá. Gente, eu, eu tô até falando meio baixo, porque eu não, eu não tô me ouvindo direito. No começo eu tava me ouvindo, agora parece que deu uma baixada <laughs> e eu tô sentindo que eu tô gritando. Eu não, tô gritando Não, Tá muito? ótimo. Não, então tá. Tá, tá incrível, fica à então, tá. vontade. Quem você tava falando? Do ah, vídeo? do, do é. público. E aí foi isso, aí foi ela que criou a bendita da coreografia, entendeu? me ferrei. Nossa, pois mas é. ela é maravilhosa também, né? Ela é demais. E fala...